Gente, olha só que demais essa parte aqui, ó, para as crianças brincarem. Olha só, aqui a criança está escrita aqui, ó, espaço preferido da mamãe, do papai. Aí tem umas frasezinhas aqui, né? Aí aqui, ó, eles podem montar os tipos de trem, né? Olha só. Aqui eles conseguem montar. Aqui é o nome desse trenzinho que se chama Ida. Aí aqui tem uns passarinhos, tem um relógiozinho. Aqui, ó, muito fofo isso aqui também, ó. Conseguem brincarem com isso, ó, tá vendo? Aí o trem vai passando por aqui. Aqui também tem esses brinquedozinhos aqui. Aqui, ó, eles podem sentar. Tem a tomada ali. Tudo no design, ó. Ali em cima vocês colocam as malas. Ah, aqui também a gente pode colocar o carrinho de bebê. Aqui coloca alguma coisa com informação pra eles. E é isso. Muito top, né? Coisa mais fofa. Ah, e aqui eles conseguem acompanhar o horário e o destino.